dia, Ponte. Seja bem-vindos ao nosso último culto online. Antes de começarmos, eu vou te pedir para se inscrever no nosso canal, clica no sininho, compartilha esse vídeo com todo mundo e vamos cultuar. Vamos fazer uma breve oração antes de começar o culto. Senhor nosso Deus, eu te agradeço por esse momento, te agradeço por estar conosco durante todo esse período. Eu sei que foi difícil, mas o Senhor esteve conosco durante todo esse processo. Estamos muito felizes, Pai, por essa retomada. Ser conosco, nos ajuda, nos orienta e fica conosco. É o que eu te peço e te agradeço em nome de Jesus. Amém. E aí? Ficou bom? Estava meu coração, mas tua mão me resgatou. Estava morto, mas ressurgi. Para sempre eu viverei em ti. Não há palavras para expressar. A minha vida quero entregar. Na tua graça confiarei. Tua liberdade eu viverei. Tu és liberdade, seja exaltado. O teu amor nunca, nunca falha. Oh, oh, oh. Tu vida estás em nós, incomparável és. És tudo para mim, vida encontrei em ti. Meu coração, mas tua mão me resgatou. Estava morto, mas ressurgi. Para sempre eu viverei em ti. Não há palavras para expressar. A minha vida quero entregar. Na tua graça caminharei. Tua liberdade eu viverei. Tu és liberdade, seja exaltado. O teu amor nunca, nunca falha. Oh, oh, oh. Tu vive, estás em nós, incomparável és. És tudo para mim, vida encontrei em ti. Tu vive, estás em mais pura verdade, história real que vivi ao lado do meu Deus, ao lado do meu Deus. Algo especial, cheio de amor, vem lá do céu.
mas pura verdade, história real que vivi ao lado do meu Deus, ao lado do meu Deus. Algo especial, cheio de amor, carinho que vem lá do céu, são os feitos do meu Deus, são os feitos do meu Deus. E hoje, hoje eu posso dizer: te amo, Senhor, pois eu te encontrei e isso mudou meu É isso, Ponte. Como vocês viram, estamos no nosso caminho de volta e dia 18 de outubro, próximo final de semana, nós voltaremos com os nossos cultos presenciais, às 10 horas e às 17 horas. Também teremos a nossa transmissão online, certo? Então fica atento às nossas redes sociais, porque vai ser disponibilizado o link para a inscrição do culto. Então você só vai poder participar do nosso culto se você estiver cadastrado corretamente. Então fica atento às nossas redes sociais. E não perde, porque a gente está muito ansioso para reencontrar vocês. Aproveitando que o nosso tema é sobre relacionamento, nós como igreja acreditamos no relacionamento. E se você não participa de um GR, entre em contato aqui no nosso chat ou no nosso Instagram para que você possa participar de um GR, porque vai ser uma honra ter você nesse momento especial conosco. Sobre o Café do Alicerce. O Café do Alicerce, para você que não conhece, é o nosso estudo de aprofundamento bíblico. E se você tem interesse de aprender mais sobre a Palavra de Deus, entre em contato conosco através do nosso chat ou no link na bio e você vai ser direcionado para o nosso grupo lá no Telegram e aí sim você vai poder participar do nosso Café do Alicerce, que acontece todas as segundas-feiras às 20 horas. E outro aviso muito importante é que não deixem de nos seguir nas redes sociais. Se você ainda não nos segue, procura agora lá no teu Instagram, @ponte_natal, e fica por dentro de todas as novidades. E outra coisa, não deixa de seguir @pontezinha também. Você, papai, mamãe, que está procurando um conteúdo para o seu filho, para sua filha, vai lá no nosso Instagram e segue @pontezinha e você vai ter todos esses conteúdos disponíveis para você. Bom dia, Ponte! Nós estamos no nosso último culto 100% online antes da nossa retomada das atividades presenciais. Você não faz ideia
de como eu estou feliz por isso. Eu estou muito alegre por tudo que Deus tem preparado para nós nesse novo tempo. Deus tem nos desafiado como igreja a entendermos a nossa responsabilidade sobre tudo que vem acontecendo no mundo, que vem acontecendo consequentemente na nossa cidade, na região onde nós estamos estabelecidos. E eu quero aproveitar esse contexto para falar mais uma vez com você sobre generosidade antes de irmos para o tempo do sermão da mensagem nesse culto. No domingo passado eu compartilhei com vocês com seriedade, com muita abertura, muita sinceridade sobre a dificuldade que nós como igreja estávamos vivendo para podermos cumprir e honrar com os compromissos que nós já temos estabelecido com recorrência, que são os nossos custos fixos mensais, e ao mesmo tempo dar suporte ao contexto da reforma necessária para a manutenção do nosso templo, do nosso galpão, para a retomada dos nossos cultos presenciais. Você sabe que nós passamos mais de 7 meses com as nossas atividades encerradas presencialmente, e isso exigiu de nós uma reestruturação de muitas coisas na nossa infraestrutura. Ao mesmo tempo, temos compromissos fixos a serem honrados e por isso nós entendemos que é de extrema necessidade e urgência que cada um de nós, participantes da comunidade A Ponte em Natal, que a gente assuma a consciência da generosidade pela responsabilidade que através da nossa fé em Cristo Jesus nós temos sobre o que representa isso tudo aqui. É claro que o convite que eu continuo fazendo a você não é sobre uma irresponsabilidade. Não faz sentido para nós como igreja te orientar a tirar do que é um compromisso já estabelecido por você, pela sua casa, pela sua família, para que você honre esses compromissos e, em detrimento a isso, você nos abençoe ou nos ajude. Isso não seria, em nenhuma circunstância, uma bênção para nós. Contudo, nós cremos que Deus já nos entregou aquilo que é necessário para que financeiramente, economicamente, a gente possa honrar os nossos compromissos e suprir as necessidades da nossa comunidade. O entendimento de generosidade, de fé que nós como igreja temos é de que Deus já nos deu. Esse convite também não é um convite a você garantir uma bênção especial de Deus porque você vai participar generosamente da responsabilidade que nós como comunidade temos já estabelecida. Na verdade, é pela consciência de que Deus já nos deu tudo o que Ele tinha para nos dar em Cristo Jesus é que nós estamos disponíveis hoje a ofertar daquilo que Ele já nos deu. Então, o meu convite é você continua porque os desafios continuam. Ao mesmo tempo, eu agradeço muito às pessoas que com muita generosidade, desde o domingo passado, têm se disponibilizado a honrar com esses compromissos junto conosco, ofertando e dizimando aqui na nossa igreja. Os desafios continuam e eles são importantes de serem cumpridos e honrados. É por isso que eu continuo convocando você, Igreja Ponte de Natal, e você que é colaborador, você que é uma pessoa que acredita nessa visão ministerial e nesse projeto, para que você continue nos abençoando nesse tempo tão especial. Nesse momento vão aparecer cartelas aqui para você com o QR Code. Se você tem o aplicativo do PicPay, você pode fazer a sua oferta através desse QR Code dentro do PicPay, que vai direcionar você direto para a nossa conta da Ponte no PicPay. Você pode fazer a sua oferta. Os dados da nossa conta também estão aparecendo aqui nessa cartela e você pode usá-los para fazer uma transferência direta para a nossa conta da igreja. E assim você pode nos abençoar nesse tempo sensível de dificuldade que nós estamos passando e crendo em todo o tempo que Cristo e Deus e a sua palavra continuam sendo o verdadeiro sustento de tudo que nós como igreja nos propomos a ser, porque vimos em Cristo Jesus que é isso que Ele nos chamou e nos convocou a ser e a fazer. Eu creio que eu não estou sozinho, eu creio que essa comunidade está sendo guiada e direcionada pelo Espírito de Deus para honrar com tudo o que Deus nos direcionou a assumirmos como compromisso. Eu conto com você, conto com a sua generosidade e conto com o seu compromisso empenhado pela palavra de Deus. Quero te convidar a orar junto comigo para esse tempo tão especial de adoração ao Senhor pelos dízimos e ofertas. Pai, obrigado pela sua palavra que nos garante uma consciência saudável em relação a finanças, em relação a ofertas e dízimos. Obrigado porque nós podemos confiar no Senhor, de que o Senhor é o sustento de todas as coisas. O Senhor foi quem nos convocou antes de qualquer coisa para assumirmos esses compromissos e por isso
mas temos tranquilidade em entender que estamos no caminho certo, crendo que o Senhor continua sendo sempre a nossa esperança e o nosso sustento. Obrigado pelo privilégio que nós temos de padecer e de ser igreja pelo nome de Jesus Cristo e que através de nós, através do nosso testemunho, o nome de Jesus Cristo seja engrandecido hoje e para sempre. Em nome de Jesus eu te peço e já te agradeço. Amém. Vamos louvar ao Senhor e enquanto nós louvamos, você pode fazer a sua oferta agora. Grande é o teu amor por mim. Oh, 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 oh.
amor é tão mais doce que tudo que já provei. Eu quero conhecer teu coração. Muito bem, graças a Deus pela nossa confiança em Jesus Cristo, Ele sendo o autor e consumador da nossa fé, nós não temos outra alternativa que seja acreditar que o Senhor está conosco, que Ele continua sendo o sustento da nossa casa e dessa visão que Ele tem colocado diante de nós como propósito de sermos igreja e assumirmos responsabilidade sobre a nossa geração, sobre a nossa cidade, sobre essa região onde Deus nos direcionou a estarmos. Então, obrigado a cada um dos que tem contribuído generosamente e que Deus nos retribua conforme a sua boa vontade hoje e para sempre. Nós estamos no nosso último culto online, 100% online. Nós entendemos que Deus tem nos chamado a um propósito, a um senso de responsabilidade, e com muita responsabilidade nós entendemos que é tempo de retomarmos as nossas atividades presenciais. É importante deixar muito claro, como já foi orientado e nós vamos continuar orientando durante essa próxima semana que se inicia, informações a respeito dos procedimentos que são necessários para a retomada dos cultos presenciais, porque nós vamos ter uma limitação, uma quantidade limitada de pessoas nos cultos presenciais, vamos manter a transmissão dos nossos cultos online. Então, quem for de grupo de risco, quem preferir continuar acompanhando os nossos cultos em casa, vai ter a oportunidade de fazer isso tranquilamente, mas nós estamos de fato muito ansiosos pela oportunidade de nos reencontrarmos. Infelizmente não vamos poder nos abraçar, mas que Deus nos direcione a esse próximo final de semana onde nós vamos nos encontrar. Serão dois cultos por causa da limitação da quantidade de pessoas no salão presencial. Então teremos um culto às 10, outro culto às 17 horas e você é nosso convidado a participar. Nós vamos às vésperas do final de semana também disponibilizar o link para o cadastro, para que você faça a sua reserva do culto presencial de um dos nossos cultos. E se você preferir, você pode acompanhar o nosso culto também pela transmissão online. Nós estamos encerrando uma série de 6 episódios, de 6 encontros, onde lá no começo nós falamos um pouco sobre essa motivação do recomeçar, falamos sobre um motivo para recomeçar, falamos sobre um Cristo que era um lugar de recomeço, que trazia para nós um fundamento de segurança, de esperança, e depois tomamos o nosso norte em direção a esse caminho de volta. No domingo anterior, há 3 domingos atrás, nós falamos sobre o Evangelho de Jesus Cristo, sendo Ele a plataforma fundamental pela qual nós fazemos tudo o que nós, como igreja, nos propomos a fazer. Ao mesmo tempo, em seguida, na verdade, nós falamos sobre o arco do serviço e por que nós entendemos que o arco do serviço é essencial para o fundamento da nossa fé e para a dinâmica organizacional da nossa igreja. No domingo passado, falamos sobre o arco da cultura, sendo a cultura essa plataforma de diálogo entre a nossa fé, o Evangelho de Jesus Cristo e a nossa disposição em servir a cidade como igreja, e usar da cultura como uma ferramenta para que esse diálogo entre a fé do Evangelho e a cultura da nossa cidade possa ser provocativa ao ponto de que haja uma conversão no coração das pessoas na perspectiva de que nós assumimos a nossa posição de sermos sal da terra e luz do mundo para que, através da luz que nos iluminou, o Evangelho de Jesus Cristo possa alcançar a nossa cidade e o Espírito de Deus transformar os corações. E hoje, nesse nosso último episódio, antes de nós de fato retomarmos as nossas atividades presenciais com uma nova série de mensagens a partir do próximo domingo, eu queria encerrar a nossa série falando um pouco sobre relacionamento. Nós estamos muito felizes e privilegiados de poder compartilhar isso que para nós é a essência da igreja, é o fundamento essencial de que
Se nós nos encontramos em Cristo Jesus, é porque Cristo nos convidou pelo seu sacrifício a sermos participantes da família de Deus, que não é simplesmente o soberano Deus, mas Ele é o nosso Pai. Ele nos convidou a participarmos da sua família, Ele nos convida a participar da sua mesa. E eu queria convidar você a ter entendimento a respeito da profundidade do que isso significa para nós como participantes da casa, da mesa e da família desse Deus que é soberano, mas acima de todas as coisas, Ele é o nosso Pai amoroso que deseja se revelar a mim e a você nesse dia com o amor profundo da sua eternidade em nosso favor, que nos tirou do império das trevas e nos transportou para o reino do seu Filho Jesus Cristo. Eu queria que você abrisse a sua Bíblia em Lucas, no capítulo 24, a partir do verso 13 em diante. Diz assim a palavra de Deus: naquele mesmo dia, dois deles estavam indo para um povoado chamado Emaús, a 11 quilômetros de Jerusalém. No caminho, conversavam a respeito de tudo o que havia acontecido. Enquanto conversavam e discutiam, o próprio Jesus se aproximou e começou a caminhar com eles. Mas os olhos deles foram impedidos de reconhecê-lo. Eu quero te convidar a pular alguns versículos para ganharmos mais tempo e que você vá a partir do versículo 28 até o 31 daqui para frente, que diz assim: ao se aproximarem do povoado para o qual estavam indo, Jesus fez como quem ia mais adiante. Mas eles insistiram muito com ele: fique conosco, pois a noite já vem, o dia já está quase findando. Então ele entrou para ficar com eles. Quando estava à mesa com eles, tomou o pão, deu graças, partiu e deu a eles. Então os olhos deles foram abertos e o reconheceram, e ele desapareceu da vista deles. Eu quero te convidar a fazer mais uma oração nesse culto tão especial, para que a luz do Evangelho de Cristo Jesus nos alcance nessa manhã e possa transformar o nosso coração, converter o nosso entendimento, a essência, a profundidade da vontade de Deus para a nossa vida através dessa mensagem tão verdadeira. Pai, obrigado pela sua presença, obrigado pela sua palavra e pelo privilégio que nós temos de ter nessa palavra o fundamento da nossa fé, o fundamento da nossa vida e de tudo que nós fazemos. Em nome de Jesus, nos confronta no seu amor para que nós possamos entender a responsabilidade de sermos relacionamento, de sermos o partilhar que Cristo Jesus nos ensinou hoje e para sempre, em nome de Jesus. Amém. Irmãos, eu quero compartilhar com você esse tema e esse texto que é muito especial. Antes, já que nós cortamos alguns versículos, eu quero contextualizar para você. O final de semana da Páscoa em Jerusalém foi extremamente conturbado, não só porque, sendo Páscoa, era comum que as pessoas de outras cidades se direcionassem a Jerusalém para celebrar a Páscoa durante aquele período, porque era uma festa litúrgica do calendário judeu. E naquele tempo era essencial que muitas pessoas se direcionassem para Jerusalém para fazer a celebração da Páscoa. Além do movimento desse volume de pessoas de outras cidades e da própria cidade de Jerusalém em si durante o período da Páscoa ser fora do normal, havia inclusive o cenário da polêmica do sacrifício, da crucificação desse Jesus que muitos chamavam de Messias, muitos chamavam de Cristo, o esperado. O que seria enviado. Então imagine o contexto da polêmica do que está acontecendo. O final de semana em Jerusalém está extremamente conturbado. Dois discípulos de Jesus estão se direcionando a um município que fica próximo a Jerusalém, a distância de aproximadamente 11 quilômetros. E dentro desse contexto eles estão debatendo sobre tudo que está acontecendo, porque como discípulos de Jesus naturalmente seguiam aquilo que Jesus orientava, aquilo que Jesus fazia, acompanhavam, testemunhavam das obras de Deus através da vida de Jesus Cristo. E como naturalmente na sua humanidade eles esperavam coisas que por mais que Cristo Jesus falasse a respeito dos profetas e da lei, da palavra que direcionava que o Filho do Homem seria sacrificado, padeceria, mas que seria ressurreto ao terceiro dia, por mais que ele falasse sobre isso, havia uma certa dúvida em muitos dos discípulos em relação ao que significava aquilo tudo. Imagine que durante 3 anos, e um pouco mais de 3 anos, você acompanha a vida ministerial desse homem que claramente pelas suas obras e pela sua palavra é o Filho de Deus, é o Messias esperado por todos. E de repente ele é sacrificado e crucificado numa perspectiva que se assemelha à de um ladrão, à de uma pessoa que não tem valor
nem representatividade alguma socialmente falando. Ele foi crucificado, a crucificação de ladrão, a crucificação de pessoas que não eram valorizadas pela sociedade. Então, entenda esse contexto e os dois discípulos caminhando em direção a Emaús, tentando diagnosticar o que era de fato o sentido de tudo que estava acontecendo. Até que, em determinado momento, o próprio Jesus aparece para eles e segue caminhando com eles como quem não entende o que está acontecendo e faz uma pergunta muito óbvia: do que vocês estão falando? E os discípulos olhando para aquele homem dizendo: você, da onde você vem? Você não está em Jerusalém? Nos últimos dias só se fala sobre a crucificação desse Jesus que nós entendemos que era o Cristo, mas ele morreu e nós estamos aqui perdidos. E durante a caminhada até chegar à entrada de Emaús, Jesus usa os fundamentos teológicos, bíblicos, da lei de Moisés e dos profetas para mostrar para eles que haveria de acontecer aquilo tudo que aconteceu. Mas uma coisa, e eu quero partir desse princípio, fica muito clara no texto. O texto diz que os olhos deles foram impedidos de reconhecer que aquele era Jesus. Contudo, pela palavra de Cristo Jesus, eles estavam constantemente sendo revigorados, refrigerados, ao ponto de que quando chegam à entrada de Emaús, Jesus finge que vai seguir adiante. Eles dizem: não, por que que você não entra em Emaús conosco? Já está ficando tarde, você pode dormir aqui conosco. A gente continua conversando porque tem sido muito proveitosa a nossa conversa. Nós temos entendido o sentido de muitas coisas. E no dia seguinte você pode seguir a sua viagem. Jesus, de fato, faz isso. Eu quero que você leve em consideração aquilo que está registrado no começo desse texto, porque até aí os olhos deles estão impedidos de entender que aquele de fato é o Cristo. Então eu preciso que você leve em consideração que a nossa ignorância, o nosso não conhecer o fundamento, nossa indisponibilidade de, por mais que a gente testemunhe, por mais que a gente experimente, por mais que a gente caminhe, que a gente frequente, participe das atividades da igreja, apenas a revelação do Evangelho, apenas a revelação, a luz do entendimento e do conhecimento de quem Deus é através do seu Filho Jesus Cristo é poderosa o suficiente para nos revelar de fato quem é esse Cristo, qual é a sua natureza e não simplesmente a sua fisionomia. Eu e você precisamos aprender nesse tempo que Deus não está necessariamente preocupado em se manifestar da forma fisiológica, da forma especificamente falando, que nós esperamos que ele se manifeste, que nós acreditamos que seria mais adequada para que ele se apresentasse a nós. O Cristo é um entendimento de fé que nos faz com que ele seja revelado a nós pela luz do seu conhecimento. A palavra de Deus diz que Deus já nos deu a mente de Cristo para que nós pudéssemos, através do Espírito Santo, acessar as profundezas da sua revelação e da sua vontade para nós. Então, é muito natural entendermos agora, a partir dessa perspectiva, que o que está acontecendo com os dois discípulos em direção a Emaús é aquilo que muitas vezes acontece na minha e na sua vida, quando nos dispomos a caminhar liturgicamente com esse Jesus da religiosidade, esse Jesus que simplesmente se manifesta a nós numa perspectiva humana, mas que nós não conseguimos entender a revelação plena da sua vontade até que essa luz se revele a nós. Enquanto nós não nos disponibilizarmos a ter um relacionamento profundo com a profundidade, com a essência de quem é esse Cristo, nós muito provavelmente conheceremos, conviveremos com ele, mas não o reconheceremos como Cristo verdadeiro. E por que que eu estou trazendo esse contexto para você? Porque é importante a gente entender a natureza de como esse Cristo de fato se faz para revelar-se a nós, para que nós, sendo os representantes desse Cristo, possamos também aprender com ele a como revelar a luz desse Cristo, como manifestar esse Cristo de forma reveladora à nossa cidade, à nossa comunidade, às pessoas que de fato precisam reconhecer esse Cristo como Senhor da sua vida. E aí a gente precisa entender uma característica muito específica. Na continuidade do texto que nós lemos, Jesus entra na cidade com eles, entra na casa com eles, e quando se manifesta ao ponto de que eles reconhecem que de fato é Jesus, é quando ele toma o pão, dá graças e o parte.
E aquilo significa muito mais do que uma atitude em si, mas é um símbolo da profundidade de quem é e de qual é a natureza desse Cristo em nós. Ao ponto de que enquanto Jesus falava e falava durante a caminhada, essa revelação revigorava o coração e o entendimento daqueles homens, mas é apenas quando Cristo Jesus manifesta a sua natureza, a sua identidade essencial de vida, do dispor-se pelos outros, do se apresentar como sustento, como satisfação da vida dessas pessoas, é que de fato ele é revelado como o Cristo Jesus. Então, quando Cristo dá graças pelo pão que está à mesa e o parte, então o entendimento deles e os olhos deles são abertos para que eles reconheçam que Jesus é aquele que caminhou com eles durante todo esse tempo e de repente Jesus desaparece da frente deles. Eles tomam a decisão de voltar a Jerusalém para compartilhar com os outros discípulos o que tinham testemunhado. E eu quero compartilhar com você aquilo que é o nosso testemunho, que Cristo Jesus só tem uma coisa a fazer a qualquer coisa que Deus coloca diante dele e diante das suas mãos. Tudo o que vem diante das mãos de Jesus Cristo, ele só sabe dar graças e repartir. E isso se torna um sinal, um símbolo da profundidade, da essência, da natureza de quem é esse Cristo. E você precisa entender isso porque nós estamos falando sobre relacionamento nesse tempo e para entendermos sobre relacionamento precisamos entender sobre a profundidade da natureza de quem Deus é, para entendermos que é a partir disso que Deus sempre se manifestará. Eu e você poderemos ouvir das palavras de Jesus, ouvir das letras do texto bíblico e mesmo assim passarmos a nossa vida inteira tentando encontrar com Cristo Jesus sem conseguir. Mas quando nós encontrarmos com esse Cristo, que além da sua palavra de vida eterna, também é aquele que se manifesta na condição sobrenatural de dar graças por tudo que Deus o dá e partir com os outros aquilo que foi recebido por ele, por Deus, aí nós vamos entender a natureza, a essência de um Cristo que nos convida a fazer algo que eu quero compartilhar com você, segundo o texto de Lucas, no capítulo 22, no verso 19. Diz assim a palavra de Deus: tomando pão, deu graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: isto é o meu corpo dado em favor de vocês. Façam isso em memória de mim. Veja só o que Jesus está falando na sua última ceia. E eu quero trazer à memória a consciência de que se tudo que Deus faz, ele faz porque ele dá graças e parte, desde a manifestação da multiplicação de pães e peixes até esse tempo importante que se tornou, na verdade, um sacramento para a nossa igreja da fé em Cristo Jesus, segundo o Evangelho da Reforma, nós entendemos que isso se torna essencial para nós como comunidade. O que Cristo deixou para nós não foi simplesmente uma liturgia, mas foi a essência de quem ele é. E ele está na última ceia com seus discípulos, às vésperas de ser crucificado, e o que ele se propõe a fazer é dar graças pelo pão que Deus colocou diante da mesa e o partir. E ele faz ele traz algumas informações que são importantes que eu e você entendamos pela revelação da natureza de quem Cristo é para nós hoje e para sempre. Ele diz assim: este aqui é o meu corpo que é partido em favor de vocês. Quando nós precisamos entender sobre a natureza do Cristo, nós precisamos entender que o Cristo está sendo posto à mesa diante de nós para que em favor de nós esse Cristo seja o sustento da nossa vida. O relacionamento, irmão, segundo o entendimento da nossa fé em Cristo Jesus, é o sustento de quem nós somos. Nós já falamos sobre a plataforma do Evangelho que nos dá equilíbrio, nos dá fundamento para construirmos uma obra que não é mais nossa, mas é uma obra segundo a nossa consciência daquilo que nós vimos em Cristo Jesus sobre serviço e sobre a sua disposição em servir, para que a partir da conversão do serviço de Cristo Jesus a nós, nós possamos estar preparados para dialogar com uma cultura. Mas por que estamos dispostos a assumir responsabilidade ministerial para sermos essa participação da reconciliação do mundo com Deus através de Cristo Jesus, pela nossa disposição em servirmos a Ele?
principalmente porque é através da nossa disposição em nos relacionarmos uns com os outros que Cristo se manifestará. É importante que eu e você entendamos o fundamento, a profundidade desse significado, porque não vai adiantar termos o Evangelho dentro de nós, entendermos a nossa responsabilidade de serviço, sabermos que o nosso serviço é para as pessoas, para dialogarmos com a cultura, de forma a que o Evangelho que está em nós seja propagador de uma boa nova, que alcança o coração das pessoas, se nós, ao mesmo tempo, não estivermos dispostos a servir as pessoas na perspectiva da nossa entrega relacional. Cristo Jesus, como eu disse no começo desse texto, desse sermão, ele nos convida a uma proposta de sermos participantes da família de Deus. O sacrifício de Cristo foi para que nós pudéssemos ter o privilégio e a graça de se relacionar, de nos relacionarmos com esse Deus, sendo ele nosso Pai, que é o Pai de Cristo Jesus, que não é mais o unigênito, mas ele é o primogênito de muitos, sendo esses muitos alguns de nós que estamos aqui na nossa comunidade. Então veja, Cristo Jesus está à mesa da ceia e ele diz: isso é o meu corpo que é partido em seu favor, em meu favor. E ele não deixa essa informação parada simplesmente aí, porque ele dá continuidade e diz: façam isso. Isso o quê, irmãos? Simplesmente a liturgia de nos reunirmos de vez em quando para comermos um pedaço de pão? Não. A proposta de Cristo Jesus para nós é que nós façamos como ele faz, porque nós precisamos ser como ele é. Façam isso de sermos partidos como ele foi partido em favor de nós. Então, se Cristo Jesus é o pão de Deus que desceu do céu e foi partido em meu favor, então eu preciso entender que a minha condição relacional aprendida em Cristo Jesus pelo seu sacrifício é de que eu, assim como ele, me torne também esse pão que vi Cristo partir e que eu seja partido também pelas mãos de Cristo em favor de alguém que também precisa. Então, aquilo que eu vi em Cristo Jesus é aquilo que eu estou hoje disposto e disponível a fazer e a repetir, de modo que, através da minha disposição em revelar essa natureza de Cristo Jesus, do partir, as pessoas possam ser também saciadas. Se relacionar e estar disposto ao relacionamento significa estar preparado para o sacrifício da crucificação, porque o partir do pão significa que nós seremos de fato partidos, seremos repartidos, seremos sacrificados na nossa natureza, na nossa própria vontade, na nossa disposição em buscarmos o que é melhor para nós, na nossa disposição em acreditarmos que é a força do nosso braço que nos sustenta. É tempo de nós sermos convertidos ao entendimento de que Cristo Jesus só será revelado a nós. Nós só poderemos ver quem é, na verdade, Cristo Jesus, quando entendermos que ele é aquele que dá graças por tudo que Deus dá e logo em seguida parte em favor de alguém. E se Deus nos tem nas mãos, que nós tomemos cuidado com a nossa oração quando dissermos: Senhor, eis-me aqui, a minha vida é sua, porque tudo que vem para as mãos de Cristo Jesus, ele só sabe dar graças e repartir. E se a nossa oração é: queremos ser a tua igreja, somos o teu corpo, então o Senhor diz que esse é o meu corpo que foi partido em favor de alguém. Se somos o corpo de Cristo, então estamos disponíveis às mãos de Cristo Jesus para nos relacionar com as pessoas da forma mais profunda que é a necessária e que é a única que nós poderemos fazer e viver para que Cristo Jesus seja revelado. O sacrifício da nossa própria vida, o sacrifício do nosso próprio eu, para que o Cristo que está em nós e vive em nós seja revelado através da nossa disposição em sermos partidos em favor de alguém. O texto de João, no capítulo 13, versos 34 a 38, diz assim: um novo mandamento lhes dou. Amem-se uns aos outros. Como eu os amei, vocês devem amar-se uns aos outros. Com isso, todos saberão que vocês são os meus discípulos, se vocês amarem uns aos outros. Simão Pedro lhe perguntou: Senhor, para onde vais? Jesus respondeu: para onde vou, vocês não podem me seguir agora, mas me seguirão mais tarde. Pedro perguntou: Senhor, por que não posso seguir-te agora? Darei a minha vida por ti. Então Jesus respondeu: você dará a vida por mim? Asseguro-lhe que antes que o galo cante, você me negará três vezes. Muitas vezes estamos acreditando na nossa disposição litúrgica de estarmos de fato entregando tudo aquilo que nós somos, mas na verdade o que Cristo espera de nós é uma conversão do nosso entendimento na nossa natureza, na nossa identidade, de dentro de nós.
Cristo conhece o seu coração, Cristo conhece o meu coração e as limitações da minha vida e do meu entendimento. Mas o que Cristo está nos ensinando é que nós só poderemos ser reconhecidos como seus discípulos se estivermos dispostos a, em amor, nos relacionarmos com as pessoas. Porque Cristo diz, se vocês amarem uns aos outros como eu amo vocês e como eu amei vocês, então nós vamos entender que Cristo, na verdade, nos amou quando Ele se entregou por nós, sendo Ele o pão que foi partido em nosso favor. Eu e você estamos sendo convidados por Cristo Jesus a amarmos uns aos outros. E na nossa disposição de amarmos uns aos outros, então seremos reconhecidos como os imitadores de Jesus. E para sermos imitadores de Jesus, precisamos também assumir a consciência de que ao imitá-lo, também estamos nos colocando à disposição para sermos partidos em favor de alguém, de estarmos dispostos a nos relacionar, porque relacionamento verdadeiro, sincero, profundo e eterno, irmão, não é simplesmente a nossa disposição em trocar negócio, em fazer com que haja sempre um poder de barganha na nossa disposição em nos relacionarmos. Relacionamento saudável não é, na verdade, aquele onde alguém tem algo a oferecer para o meu próprio benefício. Relacionamento segundo o entendimento do amor de Cristo Jesus é a minha disposição de, apesar do outro, apesar das circunstâncias, que eu esteja sempre disposto e disponível a me entregar em favor de alguém. Relacionamento é o que define a natureza da igreja e do corpo de Jesus Cristo. É por isso que eu quero te convidar a entender aquilo que está escrito no Salmo 136. Eu quero ler ele com você agora. Ó, quão bom e quão suave é que os irmãos vivam em união. É como óleo precioso sobre a cabeça que desce sobre a barba de Arão e que desce à orla das suas vestes. É como o orvalho do Hermon que desce sobre os montes de Sião, porque ali o Senhor ordena a bênção e a vida para sempre. Eu quero resumir, porque nós já tivemos a oportunidade de compartilhar sobre esse texto especificamente, falando sobre comunhão, alguns domingos passados. Mas eu quero encerrar a nossa mensagem de hoje falando sobre relacionamento nessa perspectiva do salmista que diz que bom e suave é que os irmãos tenham relacionamento, que os irmãos vivam na disposição da comunhão, porque essa disposição é como o vale, é como o orvalho do Hermon que desce sobre os montes de Sião. Para você entender esse contexto do que isso significa na verdade, a gente precisa entender um pouco sobre essa geografia do território de Israel. O Hermon são montes, é um aglomerado de cordilheiras que fica ao norte, na região norte, quase que no limite norte da região territorial de Israel. Os montes de Sião, ao contrário, estão no sul, próximos a Jerusalém. E o texto diz que a comunhão dos irmãos em Cristo Jesus é proporcional a esse orvalho que desce do monte de Hermon. Como os montes de Hermon acumulam durante o período do inverno muita neve, então eles ficam cheios de neve e por causa disso, quando eles começam a derreter, eles vão preenchendo, percorrendo essa cordilheira até que eles descem no rio que percorre de norte a sul o território de Jerusalém até que ele saia, até que ele desemborque, na verdade, nos montes de Sião, porque são conhecidos como montes desérticos e que precisam do sustento da vida, que a água que vem dos orvalhos do Hermon desça durante ao longo do território geográfico de Israel até que chegue próximo a Jerusalém nos montes de Sião. A comunhão dos irmãos, e é bom e suave que os irmãos vivam em comunhão, é porque a comunhão é como essa água que está no norte de um lugar e que desce até que se encontre com o lugar seco, que precisa da disposição daquele que serve, daquele que se relaciona, de se entregar, de se doar. A comunhão é como o orvalho que está no norte e que se dispõe a descer até o sul para sustentar com uma vida nova aquele que está no deserto, aquele que está com sede, aquele que está em falta, aquele que está em ausência. Relacionamento para nós como a Igreja de Cristo Jesus não é simplesmente a nossa disposição de termos novos e excelentes e bons amigos. Relacionamento para nós como Igreja é assumirmos a responsabilidade de, assim como Cristo Jesus fez por nós, partindo-se em favor de nós, e Ele nos convida a fazer como Ele fez, que nós sejamos como o orvalho do Hermon, que não se limita a ter para si mesmo a água e a vida que Ele adquire, mas Ele se dispõe a descer em direção àqueles que de fato precisam, porque estão secos e sedentos.
que Cristo Jesus nos ensine a amarmos como Ele nos amou. E Ele nos amou se partindo por nós, se disponibilizando a se relacionar conosco, porque a palavra de Deus diz que Deus nos amou quando nós ainda éramos os seus inimigos. O meu convite para você hoje, no nosso último culto online, é que você recarregue as suas baterias, que você traga essa busca da revelação do Espírito de Deus e que talvez durante todo esse tempo Deus tenha falado com você e você não tenha sido, isso não tenha sido suficiente para que você veja que tenha sido revelado a você a essência, a plenitude do Cristo. Que essa palavra seja de fato um bálsamo para o seu coração e que você possa nesse momento entender a revelação da luz do Evangelho que diz: de nada adianta o Evangelho que constrói um fundamento de serviço numa perspectiva de diálogo com a cultura se eu e você não estivermos dispostos a nos relacionar uns com os outros na perspectiva de sermos partidos por Cristo Jesus em favor de alguém que precisa. A minha oração por mim e por você é que nesse retorno dos cultos presenciais eu e você tenhamos mais uma vez entendido a profundidade da natureza do que é ser o Cristo, para que a gente não volte simplesmente às atividades litúrgicas da igreja, mas para que a gente volte a uma responsabilidade de sermos partidos por Cristo Jesus em favor daquele que precisa. Eu quero te convidar a orar junto comigo mais uma vez e pela última vez simplesmente no nosso culto online, para que no domingo que vem eu e você estejamos preparados para um retorno presencial, mesmo que a gente continue participando online. Pai, obrigado, porque por mais difíceis que tenham sido esses tempos, o Senhor esteve conosco em todo o tempo. Obrigado, porque a nossa fé está firmada na consciência de que Cristo Jesus foi partido por nós e em favor de nós, e que o seu amor nos ensina a sermos partidos em Cristo Jesus para que outras pessoas vejam em nós o amor de Cristo Jesus. Nós só queremos ser reconhecidos como seus discípulos, e para isso é preciso que a gente esteja disposto a se relacionar uns com os outros no partir do pão e na comunhão. Nos ensina a termos comunhão, nos ensina a nos relacionarmos uns com os outros na perspectiva da fé que temos de que o Senhor é o Senhor da nossa vida e é o Senhor dos nossos relacionamentos. Por isso, em nome de Jesus, Pai, que nós estejamos sempre prontos a sermos partidos em favor de alguém que precisa. Eis-nos aqui a tua igreja, o seu corpo, para amar como o Senhor nos amou, hoje e para sempre, em nome de Jesus. Amém. Era chegado o reino de Deus. Foi humilhado, crucificado, tão rejeitado pelos seus. Ressuscitado, glorificado, o inferno e a morte venceu. E agora? Pelos seus Ressuscitados.